goleiros, esse foi o treino do Manchester City. Treino que você pode fazer dentro da sua casa com pouquíssimos materiais, certo? Treino bem bacana, espero que vocês tenham gostado. Comentem embaixo o que vocês acharam, dê sugestões de outros clubes. Se inscreve no canal, acompanha os conteúdos nas redes sociais e compartilha com seus amigos. Tamo junto, eleva o seu nível! Better hook those wrists, cold blood in my fist. We fire starters, starters. One out of a million, we'll reach those heights.